rádio é massa. Vamos lá, voltamos. Abra a vovó. Ô vovó. Quando terminar essa vinheta, você vai falar assim: a minha rádio é massa, tá bom? Tá bom. Quando terminar, daqui a pouco. Vamos lá, de volta. Tô eu aqui, Fabinho, Cadu e a vovó do sexo. Todo mundo junto e misturado. Às 7 da noite na Massa FM. Eu tô feliz pra trabalhar. Massa FM. Ah, eu vou ser mandado embora desse jeito. Eu acho que vai. É massa, massa. Vai, FM. Vai, vovó, vai. A minha rádio é massa. Mandou bem demais, viu? Fabinho, pergunta pra vovó do sexo se ela aceita tomar um chope comigo, já que eu moro aqui no Fazendinho, em Curitiba. É o Marcos, Marcos Santos, vovó. Ele mora no Fazendinha, seu vizinho. Claro. Que é? Eu preciso do contato, o número dele. Ah, você precisa do número dele? Claro, como é que eu falo? Ô, você quer passar o seu número pra ele te chamar ou não? Não, passe você, eu não falo. Eu não me comprometo a falar números. Se você quiser passar, você passa aí ao vivo. Tá, então o número da vovó do sexo é? Que é? 41. Hoje é sexta-feira. Ô! Fala! 41 99 550 6510. Repete. 99 550 6510. DDD. O que ele tá pedindo, Fabinho? O DDD qual que é? 41. Repete então mais uma vez. 99 550 6510. Muito bem. Ô vovó, aqui tão tem perguntas. Ó, quem quiser fazer áudio, é pergunta de áudio pra vovó do sexo, pode fazer. Mas não fala besteira, tá? É, não vamos falar. Por favor, vamos é. Respeitar ela. Não fala palavrão, nem besteira, nem taradices. A vovó é nosso patrimônio. Pergunta pra vovó do sexo se ela usa calcinha fio dental, o famoso fio cheiroso. Olha. Eu não uso calcinha. Ah, nossa! Eu uso, uau! Eu só uso calcinha quando estou de saia ou vestido. Ah, entendi. Eu uso fio dental, sim. E usa fio dental, tá vendo? É, bobo. É porque. Pra, não, mas pra limpar a dentadura não precisa de fio dental, né? Você pode só tira e lava. É. Eu já mandei uma foto de fio dental, o Fabinho já viu. Eu já vi a vovó de fio dental. Ela já tava... sabe, uma vermelha. É, era vermelha, ela tava tirando um pedaço de carne do dente. É. Do dente ou da dentadura? Fala, vovó. Gente do céu, vou falar pro Danzinho. O Fabinho achou muito pelancuda, muito feia, vovó. Quem achou? O Fabinho. Eu? É, sou eu bem pelancuda. Claro que não. Eu falei é que. A minha dentadura caiu bem na hora da foto. Não, nada. Que pelancuda. Eu falei que você tá bem gostosa. Eu falei que tá tudo firminho. Ó, tem aqui pergunta aqui. Por que, que a vovó do sexo usa fio dental se a bunda dela não tem dente? É verdade. Quem falou isso aqui? Quem falou fio dental, não sei que bobeira que falou. Não, mas é a sua bunda não tem dente, mas o seu bumbum morde? Fabinho. Às vezes morde. Ó, gente, isso porque o Fabinho pediu respeito com a vovó do sexo, hein? Ah, eu não aguentei, eu tive que perguntar. Não façam pergunta desse nível, tá bom, pessoal? Desculpem. Vamos ver aqui se é pergunta aqui, vamos ver. Fabinho, dê um exemplo, Fabinho. Quê? Você tem que dar um exemplo. É, tem que dar um exemplo, desculpa. Vamos lá. Vovó do sexo. Ah lá, escuta. Realize o sonho do Telinha do Campo Belo. Me dê um presente de Natal, que é te conhecer. Beijo do Telinha do Campo Belo. O Telinha quer te conhecer. O Telinha é um gatão, viu, vovó? O Telinha quer te conhecer. Mas ele tem que ir pra Curitiba, porque você não vem pra São Paulo, né? Eu imagino, não. Você não vê. O Telinha ele ganha bem pra caramba. E o Telinha quer te conhecer, vovó. É só, o Telinha pega uma folga e vai pra Curitiba. Exatamente. Vamos ver se tem mais aqui, ó.
Atenção. Ô, Fabinho, bom dia. Beleza, Fabinho? Beleza. Cadu, bom dia, beleza? Bom dia. Cadu? Ô, Fabinho, pede pra vovó do sexo aí fazer aquele gemidinho que só ela sabe fazer. Só que eu não quero derrubar de novo, não, viu? A bandeja de língua de sogra. Senão é prejuízo, né? Eita, que gemido gostoso essa véia tem. Ah, se eu te pego, viu? Acho que ela ia acabar comigo. Vai, topa aí um. Topa fazer um gemidão pra nós aí, vovó? Mas... Sabe o que é, gente? Ó, eu vou explicar. Eu até dou um gemidinho. Assim, ó, bem rápido. Mas sabe o que é, pessoal? Eu já expliquei pro Fabinho. Eu já expliquei o caso. Eu não sei gemer muito bem. Eu não sou acostumada a gemer. Porque a minha mãe falou que a gente não pode falar de boca cheia. Ai, meu Deus. Não pode falar de boca cheia? Não, é falta de educação. Tem gente falando aqui que seu gemido parece uma batida de caminhão do Fusca. Claro, eu já falei que eu não sei gemer. Vamos ver aqui, tem mais pergunta. Boa noite, Fabinho. Boa noite, Cadu, de Federal de BH. Fala pra vovó do sexo aí, ó. Eu não sou rei não, mas eu adoro uma coroa. Olha lá. É panela velha que faz comida boa. Valeu, obrigado. Ai, que delícia. Muito obrigado. Você não sabe a coroa que eu sou. Você me visse, então. Se você me visse, você ia mudar de opinião. E apaixonar. Não, ele não ia mudar de opinião. Ele quer ele uma, gosta. Ele gosta de uma coroa. Ele gosta. Quer você. Ele quer. Ele tá querendo. É que imagina, é que todo mundo imagina que eu sou coroa. Não é. Coroa enxutaça, ó. Tem mais. Fala, Fabinho. Mano, eu vi que você colocou a Ângela e o Milton Júnior aí no ar. Dois robôs, né? Agora é a hora do A Voz do Brasil, mano. Nossa, velho. É isso aí, ok? A Voz do Brasil. Forte abraço. Pera aí, ó. Tem uma pergunta. Tá uma pergunta aqui. Ô, Fabinho, seu locutor de puteiro. Essa velha tá morrendo. Tá infartando, que gemido. E aí, vovó? O que que você fala pro Zaca? Quem tá infartando é o Zaca, pelo jeito. Eu tô bem acesinha, não tô infartando coisa nenhuma. Você tá bem acesa? Olha! Nossa, saúde assim. A saúde tá boa, graças a Deus. Ô Milton Júnior, manda um gemidão aí, Milton Júnior, porque assim, o pessoal quer que a gente eleja a vovó do sexo, ela já tá eleita, né? Aliás, eu quero mandar um beijo pra Val, né? A Val também tá ouvindo a gente, a Val Rosseto, lindona, a Val de Cascavel, que tá em Curitiba também, participando aqui, mandando mensagem no Instagram. Ô Ângela, você já é eleita a vovó do sexo, certo? Certo. E o Milton Júnior, o pessoal falou pro Milton Júnior ser o vovô do sexo. Mas pra isso eu preciso. É com ele. Você aceita o Milton Júnior ser o vovô do sexo ou não? Lógico, claro que aceito. Mas pra isso, Milton Júnior, você precisa mandar um gemidão. Geme aí, Milton Júnior. Manda um áudio gemendo, já que eu não consigo te ligar, que tá ruim aí, você tá no lugar incerto, não sabido. Manda um áudio gemendo, Milton Júnior. Tá? Tem pergunta aqui, ó. Fabinho, pergunta pra vovó do sexo se ela atende pedidos. Se ela faz com ou sem a dentadura? Ela não usa dentadura. Alô? Ângela, dormiu. Daí fica difícil, não usa dentadura. Não usa? Não usa. Ô, vovó! Vovó do sexo é coxa, branca ou atlético? Olha, o meu time eu acho que vocês não conhecem. Que meu time é de Paranaguá, eu sou paranaguara. E meu time é bem pequenininho, ó. É Leão da Estradinha. O meu time é Rio Branco. Rio Branco de Paranaguá. Mas ele tá em algum campeonato aí ou não? Não. É um time bem pequenininho. É pequenininho. Então tá bom. Então tá respondido aí. Tem time. Bom dia, Fabinho. E bom dia, Cadu. Olha, essa vovó aí deve ser a vovó mais gostosa que existe no Brasil. Porque
aqui com essa voz que ela tem. O que que tá acontecendo? Vou falar pra você. Deve ser uma gata. Que eu sou o João Paulo de Cianorte. Ok? Que foi? Ela tá rindo, velho. Que foi tão engraçado? Chamou ela de gostosa, acho que é isso. Foi isso, vovó? Cuidando de mim pra você. Você nunca ouviu isso? Como a gente se ama. Nossa, eu ouço toda hora. Ai, ô! Peraí, pra gente finalizar então o nosso papo, pra finalizar a conversa com a vovó do sexo, Milton Júnior mandou um gemidão aqui pra vovó do sexo. Vamos ouvir. Não, peraí. Põe aí, não, põe aí no computador que vai sair melhor do que aqui. Vamos aqui? Achar, acha o Milton Júnior. Acho que ele deve estar. Tá... Aqui, ó. Acha isso, põe aí. O Milton Júnior tá tentando ligar. Que isso? Tá no banheiro. Pode ser sincero. O que você achou do gemidão do Milton Júnior? Misericórdia. Ele comeu feijoada com repolho. Tchau, Ângela. Tchau. Chega. Você tchau. Continua mandando as suas mensagens aí pro 92995343714. Manda o teu áudio aí, diz o que você tá fazendo nessa madrugada. Tá trabalhando? Tá que nem nós aqui? Conta aí pra gente, estamos querendo ouvir a sua mensagem. Se quiser também participar da promoção da hora, tá valendo pra você o kit de maquiagem. É só você mandar o teu nome completo escrito, viu? Não adianta você falar por áudio, não. Tem que mandar nome escrito. Boa noite, Massa FM. Aqui é o Rodrigo Ribeiro, Santo André, Parque das Nações. Eu quero ver se essa vovó do sexo aguenta meu vovô, que é do sexo também. Ele é representante aqui no Parque das Nações, hein? Será que ela aguenta? Então vamos ver, então. Manda esse recadinho pra ela. Não, mas tem que saber o que ele faz de diferente. Exatamente. O que ele faz de diferente, velho. Ó, tem gente mandando aqui, misericórdia. O gemido do Milton Júnior parece o motor de um caminhão Scania. O Milton Júnior tava gemendo ou tendo um derrame? Milton Júnior tava cagando. Acorde ele aí, rapaz. Bom dia, Fabi. Aqui é o Juliano Cavalcante de Blumenau. Meu flango é massa. Juliano Cavalcante. Ele tá querendo ganhar. Tem o último pé de frango hoje. O Carlos de Colômbia também falou que o Milton Júnior tava cagando. Chama o SAMU, chama o SAMU. Milton Júnior tá passando mal. Ai, meu Deus do céu. Então é só você fazer o Milton Júnior mandar Melhor o Milton Júnior não colocar os braços pro alto, porque Deus pode entender o recado e puxar ele pra cima. Ai, Milton Júnior geme igual um gato engasgado. Fabiano Cruz. Tem mais aqui, ó. Só assim mesmo pro Milton Júnior gemer, cagando. Ai, ai. Fabinho, aqui, ó. Fala aqui, ó. Boa madrugada, Fabinho, Cadu, tudo bem com vocês? Tô tranquilo. Adeus, Fabinho, vai babar nos bagos do ratinho. Eu vou mesmo, cara, nos bagos e no... No quê, cara? No bigode. Fabinho, ô Cadu. Oi. O Milton Júnior teve um infarte aí, mano. Pode mandar o Sambu lá buscar ele lá, velho. Pessoal... É bem capaz. O pessoal tá pedindo pra guardar o áudio do Milton Júnior. Porque, pra usar sempre. Isso é um Fusca velho trocando. É o passatão. É o passatão do Milton. Trocando de marcha. Fabinho, pergunta pra vovó do sexo se ela tira o balão de oxigênio pra dar uma chupada. Adoro. Juliano Cavalcante.
Tá, mas o que que tem, Juliano Cavalcante, o que que tem? O Milton Júnior parece um peru sendo enforcado. É, pro Natal, né? Ô, Fabinho, pelo gemido do... pelo barulho do gemido do Milton Júnior, ele não tava carcando, tava sendo carcado. Ô, louco. Ô, Fabinho, mas esse gemido aí do Milton Júnior tá mais parecendo um carneiro berrando. Você não concorda, não? Concordo. O que que tu acha? O gemido do Milton Júnior tá parecendo os homens da caverna com fome. Coitado, parece que tomou todas e foi chamar o Hugo. Ai, meu Deus do céu. Tem mais áudio chegando aqui, ó. E aí, Fabinho, tudo certo? Tudo. E aí, Cadu? Opa! Tá com muito serviço aí? Se não tiver com muito serviço, aproveita e chupa no meu pito. Isso. Olha os caras aqui, ó. Juliano Cavalcante, não... aqui de Blumenau, porque minha rádio é massa. Não paro de rir, esse áudio ficou marcado pra história. Mais uma, amiga. Ah, aqui que o Milton Júnior tava sendo desbravado por um negão da canela fina. Ai, meu Deus. Fabinho, o Milton Júnior parece que tava no banheiro vomitando, hein? Ai, ai, eu não pago a internet pra ouvir isso. Alô, Fabinho, aqui é o Luizão. Ô, esse gemido aí parece um bezerro gemendo aí. Ô, louco. A outra aqui tá se mijando de rir com a vovó gemendo. Fabinho aqui, o Zacarita de Deep Web. Eu queria mandar um abraço pro Zacarita, também queria dizer uma coisa. É, parece o demônio da Tasmânia, né, velho? Caiporado não vai embora, já tô morrendo de sono aqui. Meus caiporos não vão embora. Tem cinco na casa ainda. Que na isso? Na casa Holanda. Bebendo lá. E eu morrendo de sono aqui. Você sabe que caipora é palavrão no interior. Ah, é? É, caipora é palavrão. Quer dizer o quê? Não, caipora, tipo, ô caipora. Igual, tipo, é um palavrão no interior, é um Entendi. Palavrão. Fabinho, esse Milton Júnior aí, acho que ele tá sendo comido por um cavalo, porque esse gemido dele tá muito esquisito. José Correia Pistola. Ai, ai, quer dançar? Quer dançar? O Fabião vai te ensinar. Fabinho, eu acho que o Milton Júnior tá sendo pegado, o jeito que tá pegando, porque esse barulho aí tá sendo pegado. Ai, o Milton Júnior, que delícia, menino. Eu faço essa mesma voz, menino, quando eu tô recebendo aquela massagem de 11 dedos. Ai, que delícia, eu acho que ele também tava recebendo, meninos e meninas. Ai, que delícia, beijinho do gordo do Aguinaldo Timote. Eu esqueci que eu ia falar agora, mas tudo bem. É. Meio uma desgrama, né? Ó, a vovó é minha conterrânea, só não torço pro Leão, sou São Paulina. A Gislaine, beijo, Gi, tricolor. É nóis. Levante a mãozinha na palma da mão. É o bonde do Fabião. Fabinho, meu parceiro. Aqui é o Alcatra de Blumenau. Alcatra. Cara, tá estranho essa situação do Milton Júnior aí, ó. Por quê? Eu acho que ele tava com problema, era botando a hemorroida pra dentro. O Alcatra, MC Alcatra. Alcatra tá caro, hein, velho. Tem que chamar MC Pé de Frango agora. Chame um padre aí pra exorcizar aí, ó. O Milton Júnior aí. Tá com o demônio no corpo, ó. Sangue de Jesus tem poder! Tem poder! Glória, glória, cadê glória, glória, glória! Eu não sei, não acho. Eita, tudo. Glória! Aí, ó, você passou em cima. Aí! Eita, glória! Eita, aleluia! Isso aqui é uma porcaria que não merda nenhuma. Desculpa. Ai, meu Deus. Ô, Fabinha, o Milton Júnior engoliu uma bola de pela.
É gato, é verdade. Gato em... É verdade, parece. Parece, porque eu tenho gato, verdade. Verdade, cara, quer ver? Ó, o coitado dos gatinhos, ele, porque o gatinho ele fica se lambendo, tomando banho, por isso que fala banho de gato, né? O gatinho fica se lambendo e ele engole os pelinhos dele. E aí ele vai soltar a bola de pelo, aí eles fazem isso aqui, ó. Ai, ai, ai. O sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. Preciso baixar isso aí. Fala, Fabinho, aqui é o Valmisson, motorista de aplicativo de Carapicuíba. Ei, me diz aí, você tá fazendo um locutorzinho aí no Catu, é? Falou, galera. Vai te catar. Tô fazendo o Miltinho Júnior. Oi. Fala, Fabinho. Fala. Boa noite, Ailton e Iverson aqui de Curitiba, da Rede Massa. Ô, meus garotos. Tô acompanhando teu trabalho aí, meu irmão. Bom trabalho. Ô, seu louco, é o Fabinho que tá lá ou não é o outro que tá lá hoje? Você tá maluco, cara. É os dois. Ô, Fabinho, respondendo é tu? É os dois. Ô, nós no plantão aqui acompanhando você na rádio aí, filho. Sucesso sempre, que Deus te abençoe, tá? Valeu. Fica com Deus aí. Valeu, meu irmão. É nóis, garotinhos, é SBT Massa, Rede Massa SBT, dominando o sul do país. Aí, Fabinho, tá ligado aquele filme de lobisomem antigo? Parece que ele tá se transformando, velho. Que coisa feia, não? É, Milton Júnior se engasgou. Paulo TNT, né? É. Aí, Fabinho, beleza? Celso da Vila Medeiros. Tudo em paz aí, Fabinho? Tudo. Fabinho, depois desse gemidão e agora com esse pancadão aí, não teve jeito, hein? Rogério e o Maico estão no capô do carro, não, dançando de fio dental. Toma um pancadão aí, Fabinho. Põe Gretchen, que eles gostam de... Eu não, aí, ó. Põe o qualquer uma das duas, cara. Eles vão dançar, eles gostam de dançar Gretchen no capô do carro de fio dental. Essa é especialmente pros nossos amigos. Eu vou dançar aqui de fio dental agora, com o fio dental da tia da vovó do sexo. Eu vou dançar em cima da mesa de som aqui, vou tirar a rádio do ar de novo. Agora eles vão dançar com gosto, hein? Eita glória! Oi! E aí, Fabinho? Cara de... Que isso? É peixe? Nós tava cagando. Fabinho, liga pro Tigrão de Itaquá. Não, ele não ouve aqui, cara. Ele ouve outra rádio. E o pessoal fala que não quer que ele venha pra cá. Não sei por quê. Fabinho, manda um abraço pro meu amigo Celso aí, que tá em Moema. Meu amigo André, toca o som pra nós nesse banho de gato. Carlos de Colombo tá dizendo que o Iverson é o repórter mais louco do Brasil. Quero café! É! Olha lá, ó, o pessoal aqui falando, Tigrão, não! Deixa onde ele tá! Tem peixe hoje aí, Fabinho! Responde pra mim aí, ó! A tia fez peixe hoje? A tia fez, ela já comeu. Aí agora é o Cadu que manda, se ele já quiser. Já ela faz mais peixe. Já é. Neto, querido, a tia tá aqui, tem peixe, tá? Você vai vir almoçar? Oi, tia. Ai. Não, tia. Eu já almocei. Deixa pra outro dia. Obrigado. Tchau, tia. Fica com Deus. Oh, mas você editou ali a parte da cagada? É. Editei, é maior. Editei, é maior. Eu tirei, ela tava muito grande, velho. A cagada é muito grande, né? Era, nossa, ela ficava cagando, 3 horas cagando, velho. Não, será que isso aí é verdade? Espero que não. Será que não tinha ainda a função de apagar? Espero que não seja. Ai, meu Deus do céu, viu? Bom. Para, Fabinho, para de dançar, vai. Bom. Tigrão, sim, ele começou no Ratinho, Fabinho.
Cachaça FM, Rodrigo Ribeiro, Santo André, Parque das Nações. Eu sei que não tem nada a ver o que eu tô falando, mas eu queria fazer uma denúncia. É o meu quarto gato que é matado por veneno. O que que é isso? Eu chego em casa, o bichinho tá duro. Ah, ridículo. Sangue escorrendo pela boca. Não, isso aí é fazer com a maldade com os animaizinhos é horrível, né? É ridículo isso aí. Vamos ver aqui. Oi, Morena. Não, pelo amor de Deus, não façam isso nunca na vida de vocês. Nem o Tigrão de Itaquá, muito, mas muito menos o vovô do funk. Por favor. Não, vovô a gente já tem vários. Vovô a gente já é o Milton Júnior, o nosso vovô do sexo, o nosso vovô do sexo, depois dessa gemidão do Milton Júnior. É o vovô do gemidão, Milton Júnior. Pessoal falando do Iverson aqui, ó. Fala do quê? Cadê? Fabinho Iverson Vaz é o Drácula da madrugada, o repórter mais louco de Curitiba. Repórter do Tribuna da Massa. Vamos ligar pra eles? Vamos, é? Não, hein, Fabinho? Quê? É gemido ou o Milton Júnior tá arrancando o dente? Grilo. Você tá doido? Tá parecendo Cezinha, cachorro louco, pura bucha. O Iverson ganha abraços e beijo durante a entrevista. O pessoal é fã do Iverson. Ô, Iverson, o pessoal é fã, hein, velho? Ô, Fabinho, bom dia. Meu Tojinho tá cagando. É o espinho desse peixe que a tia fez, só pode. Ele tava agarrado no fiofó. Fiofó. Olha, eu tô aqui ouvindo vocês e fazendo um lanchinho com uma gelada. Mandou até foto aqui, ó. Bolacha com uma cervejinha mesmo, hein? Nossa, mas cara, não tem nada a ver. Ah, vai fazer peixe depois. Nossa, óleo com Brahma. Vai fazer peixe. Vai, que mistura explosiva, hein? O cara gravou um momento histórico, né, do rádio. Um momento histórico do rádio brasileiro. Ó, tem gente pedindo pra você ligar pro meu Júnior pra saber se ele tá vivo, cara. Depois do intervalo. Milton Júnior, prepara aí que eu vou te ligar pra saber se você tá vivo. Daqui a pouquinho, então a gente liga pra ele. Ó, é uma vinheta aqui da casa aqui, ó. Ó, é você que quer renovar... Ó, Cadu, deixa eu... Vamos... Eu não falei isso aí pra você ainda, né? Ah. Tem isso aqui, ó. Aí, a promoção Minha Casa é Massa. Então você, ouvinte, querido ouvinte, você tem que anotar três dias e três horários que você ouviu o sinal da massa, a vinheta da Massa FM, né? A vinheta que a gente vai soltar já já. E você vai ter que responder por que você merece uma casa massa. Por que você merece uma casa massa? E aí você manda pra gente no WhatsApp 929-9534-7314. Se você ganhar, imagina só, a gente vai renovar a casa inteirinha. Cadu, presta atenção. É. Cozinha do sonho com armário, mesa de jantar, geladeira, fogão, batedeira, liquidificador, micro-ondas, sala de cinema com sofazão, home theater, TV de 50 polegadas, ventilador, aparelho de som e também, gente, o quarto, né? Cama, colchão, guarda-roupa e tudo mais. Promoção Minha Casa é Massa, anote 3 dias de horários. E aí agora, ó, 2h29, hoje é dia 20, é isso? Dia 20. Hoje é dia 20 de dezembro e agora são 2h29. Promoção Minha Casa é Massa. Anote agora mais um horário. Você pode ganhar todos os móveis para sua casa. Minha rádio é massa. Massa. Massa FM. A minha rádio é massa. De volta com Companhia da Massa até às 5 da manhã. Você continua mandando a tua mensagem pelo 929-9534-7314. Nessa hora tá valendo aqui o kit maquiagem com 10 itens. Tem rímel, tem sombra, tem também a base, lápis, batom, pincel e muito mais. Que me deixou no beco sem sair. O que você tá fazendo aí, tá ligado? Pra quem? O Milton Júnior. Vou saber se ele tá vivo. Quando me viu, foi puxando. Sai fora de mim que eu tô me... Vai, Milton Júnior. De quem é esse jegue? Ele não vai atender, não, sabe? É, ele...
não vai atender. Eu acho que ele morreu, gente. Deve ter morrido mesmo. Não é que ele não vai atender, ele não pode atender. Eu acho que ele morreu. Ai, ai, continua mandando as suas mensagens, mandando o seu áudio aí, participando do Companhia da Massa. Ah, ah, tem gente falando aqui que viu o Cadu no story. Top, top, top. Quem que é essa aqui, ó? É a Manhosa, Manhosa de Pinhais. Uau, Manhosa. Manhosa. É. Eu vi o Cadu no seu story, top também. É, essa daí, pô. Você leu a mesma mensagem que eu, cavalo? Eu quero kit de maquiagem, não, nunca diga meu nome. Por quê? Mas agora eu sei seu nome, hein? Agora eu já posso te... Agora eu posso te chantagear, hein? Eu sei seu nome, eu sei seu nome. Quem que é, a Morena? Não, não fala. É o Cadu, não, a Cadu boca aberta. A Morena, mas eu não falei o nome dela. Mas eu sei o nome dela, agora eu posso chantagear ela. Mas por que nunca digo meu nome? Tem medo? Tá com medo? Fabi, não sei. Ela não pagou pensão. Tá com medo, Roberto Carlos? Ô Fabinho e Cadu, ótima companhia. Ô Fabinho, eu posso fazer faxina sem intenção. Ah. Só faxinar mesmo. Elisângela. Sei. Mas eu tenho a intenção. Não, mentira, não tenho nada. Fala assim, a intenção vem de mim. Bom, é, tem gente mandando salve Fabinho, salve Cadu, bom dia, aqui é o Isaías Alves, manda um alô pra gente aí, manda um alô pra ele aí, Isaías alô, Alves. É o Isaías, grande Isaías, grande Isaías. Ah, é? Você conhece já? Isaías é gente boa demais, cara, Isaías é fã do programa aí. É, o Cadu é o vovô Smurf. Vovô Smurf, é por causa da barba, né? Papai Smurf, né? Olha quem chegou cavalo, aqui. Cavalo, é papai Smurf, seu cavalo. Bom dia. Nossa. Posso soltar por aqui que é melhor? É, ô Catrícia. Melhor, né? Aqui, ó. Não, ela tá ruim o áudio dela. Grava de novo, Catrícia. Bom dia, Fabinho. Bom dia, Cadu. Tudo bem com vocês? Tudo. Me conta, hoje o programa tá melhorzinho que ontem? Por quê? Tava ruim? Nossa. É. Que tá ruim é o seu áudio. Aí, Fabinho, já que tá todo mundo gemendo, também vou gemer. O gemido da pantera. Ai. Ó. Oh. Ó. Oh. Que é isso? Ai. Ó. Oh. Deixa isso aqui, Fabinho. Oh. Ah, minha filha. É. Cadê? Ô, Cadu, seu teta de... Cadê? Sumiu ali, peraí. Tem mais áudio chegando aqui. Cadu, seu... Eu já tô vendo aí que tem a vovó do sexo, tem o vovô do sexo. Por um acaso aí tem vaga pro Kid Bengala? Ah, falou. Quem Kid tiver aí, ah, tô querendo a vaga. Ah, tá bom, né? Oh. Quem muito fala, quem muito faz essa propaganda aí, meu chato. Cadu, seu teta de capivara, por que que você fala pra mandar mensagem se você não lê? Tô lendo aqui, poxa, tô lendo. Fabinho, manda um beijo pra minha esposa Luzia, Luísa, que tá na escuta, por favor. Beijo, Luísa. Bagaceira. Que é isso, velho? Só que você tem que salvar também. Bagaceira. Bagaceira. Ai, tem mais áudio chegando aqui, você pode mandar o seu também. Ô, Fabinho, fazer o gemido da pantera. Valeu! O cara já fez aqui o gemido da pantera. Nossa, já. Nossa, assim você me mata. Ó o Mikael aqui, o Mikael mandou mensagem agora, ó. Cara, acordei com o gemido do Milton Júnior. Delícia. Bom dia pra vocês. Bom dia. Ai, Mikael de Guarulhos, acho que o Milton Júnior se foi, viu? É, a gente tentou falar com ele, Mikael, mas por enquanto tá difícil. Fabinho tá tentando de novo contato aqui, ó. Dá um gaizinho no meu aqui, que eu acho que você esbarrou aí sem querer. Alô? Aí. Ô, alô, Milton Júnior. Ah, agora veio, hein? Tá louco, velho. Você tá vivo? Tô vivo, agora chegou a ligação sua, né? É, não, mas então, você tá... Fabinho! Você tá vivo, porque a gente tá preocupado com você, cara. Porque a gente não sabia se era um gemido, era um infarto, era um derrame, era uma... Você tava no banho, o que que era? O que que foi? Foi um gemido. Ó, eu tô vendo os áudios aí que os caras estão mandando aí. Os áudios aí, falando que é um gemido. Quando chega no finalmente, todo mundo faz esse gemido aí, velho. É a mesma coisa que você tá no banheiro, velho. Ah, não, não é, não. Não, é diferente.
Apesar que... Claro que é. É a mesma coisa, velho. Apesar que é um prazer, né? Quando você tá muito apertado pra ir no banheiro, é a mesma coisa, é quase igual. É quase igual você. Eu não sei como eu posso falar essa palavra sem ser palavrãozento. Se chegar nos finalmente, você. Ejacular, pronto, fala. Nossa, velho. É a mesma coisa. Se você tá muito apertado pra ir no banheiro, pra fazer o número 2, sabe aquele que sai de uma vez, prá, igual a tia do peixe? Meu Deus do céu. Neto querido. É um prazer, é quase que igual, né, velho? Não é? É igualzinho, é a mesma reação. Agora, eu queria, dos caras que tá falando aí, do áudio, mandasse áudio aí dos caras gemendo. Não, melhor não. Não, inventa não. Não, a gente quer só você gemendo. A estrela é você. É. Eu sei. Você é o nosso... Deixa eu falar uma coisa pra você. Fala. Deixa eu falar uma coisa pra você. Se comparar os áudios, não vai mandar não. Não precisa mandar. É tudo igual, velho. Vai sair tudo igual. É a mesma coisa. Então, você conhece vários áudios desse tipo aí? Não ouvi. Perguntei se você conhece vários áudios desse tipo aí. Vixe, meu. Os grupos aí, nem que fazia essas coisas aí nos grupos aí. Ah, é? Entendeu? Só nos grupos mesmo. É pelos grupos que você conhece. Ô Milton Júnior. Oi. Me fala uma coisa, quando você vai na Dorinha, você geme desse jeito? Rapaz, quando eu vou na Dorinha... É dobrado, eu quase derrubo o quarto, velho. Eu quase derrubo aquele quarto, velho. É, porque você é o lobo mau, né? Porque você com esse gemido aí, você assopra e cai a casa inteira, né, velho? Dorinha é uma casa de diversão noturna? É. Dorinha é a casa das meninas, das primas, lá em Lins. Foi a primeira zona que eu fui na minha vida. Aí, ó. Foi a Dorinha. Eu nunca tinha ido na zona. Oi. E voltou pra aquele mesmo lugar, velho. Tinha mudado e voltou pra lá, pra ir pra Guaiçara. Ah, eu lembro. Eu fui, foi lá mesmo que eu fui. Foi a primeira zona que eu fui na minha vida. Tinha mudado de lugar e agora faz 2 anos que voltou pra lá. Tá uma maravilha. Tá. 2 quilômetros da minha casa. Ah. Então, Milton Júnior, você tá bem? A gente tava preocupado com você. Você tá bem, né? Tô bem, saudável. Tô preparado pra pegar a Ângela. Que é isso, velho? Que é isso? Tô esperando você sair daqui, né? Com umas malas. Vou inventar com a dentadura dela, você vai ver só. Então tá bom. Tchau, Milton Júnior. Tchau. Abraço. Tchau. Jesus Cristo. Tem mais áudio chegando aqui pra você que manda mensagem 92995347314. Ô Fabinho, o Cadu fez uma palhinha aí da avó lá do peixe, da vovó do peixe. Pede pra ele fazer a vovó do peixe aí, só pra eu ouvir, vai sair igualzinho. Puta merda, Cadu, faz aí, Cadu. Neto querido, a tia tá aqui, tá? Tem peixe. Mas você vai vir almoçar? Você vem almoçar? Sou mais bocudo. Gemido do Milton Júnior parece um porco morrendo. Ô, Fabinho, vamos ver se é bom de conta. Tipo. De novo? Quanto tipo deu? Mas de novo, rapaz. Ô, Fabinho. Pergunta pro Milton Júnior que se na hora que ele tava gemendo, se ele não tava tentando abrir a garrafa de vinho, esqueceu e engoliu a rolha. O gemido do Milton Júnior parece um porco morrendo, você já leu essa aqui. Marcelo Feltrinho, Barana, tamo junto, Marcelo, abraço. O primeiro áudio ficou ruim porque tá muito barulho, eu tô na rua ainda, aqui na Marginal. É. Tá trabalhando ainda, a gente entende. Tá trabalhando. Ô, Catrícia, hoje tá bom de serviço, porque 13º da galera tá saindo, né? Acho que tá bom de serviço, né, ô Catrícia? Pode ser que mais tarde fique melhor ainda, hein? É de novo essa música? É de novo, eu gosto dela. Ah, vai dançar pelado, hein? Então. Manda um abraço lá pro Edinaldo de Curitiba, porteiro. Ele tá dormindo essa hora, ô. Acorda! Visagem. Baila, meu amor. Fabinho Cadu, manda um abraço de motoqueiro na piazada da Apanha Frango da Lapa. Marquinho Motora do Frango por aqui. Abraço. Mas por que abraço de motoqueiro? Porque vai agarradinho por trás. Meus amigos.
Você só pensa nisso também, viu? Me coloca nos prêmios aí, quero dar de presente pra minha filha. Meu nome está acima. Olha, agora ficou bom aqui, ó. Beleza, travou aí. Agora ficou legal, hein? Eu vou colocando daqui então. Bom dia, Cadu. Bom dia. Me coloca no sorteio aí da maquiagem. Quero já tá, amor. A minha filha Gabriela. Já está no sorteio. Beijo, lindona. Obrigado pelo carinho, viu? Vamos continuando. O Cadu derrubou o computador. Eu não. Me manda o áudio do Milton Júnior gemendo, por favor. Vou colocar de despertador. Olha aí, Milton Júnior. O Milton Júnior disse que todo homem geme assim. Ele deve ter ouvido vários no pé do ouvido pra estar afirmando. Foi isso que eu quis dizer. Manda o áudio do velho tarado aí, velho safado. Tá todo mundo querendo o áudio do Milton Júnior, gente, que gemendo. Tá fazendo sucesso, hein? Por que que vocês querem isso pra vida de vocês? Pelo amor de Deus. Boa noite, Rodrigo Ribeiro, Santo André, Parque das Nações. Boa, Rodrigão, um abraço pra você, querido. Não vai não, hein, bicho? O Cadu tá querendo andar no Passatão do Milton. Ah, aí demora, daqui a pouco vai. Cadu, antes de você ir embora, solta pra gente aí o centro do seu bumbum pra ver se você geme igual o Milton Júnior. Ah, vai te catar, rapaz. Você tocou aquele dia? Tocar o quê? O centro do seu bumbum? Não. O pai de santo? Não, tem. Colocou aqui? Sim, é. Não, põe pai de santo. Eu salvei o nome errado. Agora voltou. Ah, lá, voltou. Põe aí, pai de santo. Mas voltou aí pra você e sumiu pra mim aqui. Que beleza, hein? Ai, macumba. Me jogaram um feitiço. Ah, toquei mesmo. Tocou. Feijão, né? Perdi casa, emprego. Até meu cachorro morreu. Me indicaram uma macumba. Vou aproveitar pra tomar um café. No centro de Nova Iguaçu. E o tal do pai de santo se chamava seu bumbum. Foi no centro do seu bumbum. Eu me consultei, foi no centro do seu bumbum. Meu caminho eu encontrei. Agora que eu prestei. Alô, me perguntou. Eu me consultei. 929-9534-7314. Bom dia, Fabinho. Bom dia, Cadu. Bom dia. É o vigilante Paulo Calado aqui de Navegantes. Tô querendo participar aí do sorteio do pé de frango também. Valeu? Tá bom, já. Um abraço. Tá. Minha rádio é Massa FM. Beleza, já tá no nosso sorteio aqui. Fabinho, você vai me colocar no sorteio do kit de maquiagem? Já tá aqui. E se eu ganhar, já que você vem pra cá, pra Itapetininga, ver a sogrinha, você vai trazer ele pra mim aqui? Já tá aqui, viu? Já tá aqui, já temos o seu nome, você já tá concorrendo a... Eita, parou aqui, rapaz. Parou, vamos de novo então. Aí é macumba. Mais uma vez, parou. Me jogaram. A gente toca de novo. Morena, você já tá no nosso sorteio aqui, tá bom? É curtinho, do tempo da caverna lá, né? Acabou, né? Sim, a mulher levou a pau na cabeça. Só que dessa vez foi o contrário. Em vez de ser a mulher levar uma paulada na cabeça, foi o Milton Júnior que levou, entendeu? Que isso, rapaz? Ninguém entendeu nada. Cadu, toca chupisco, aquela que você chupa o pisco, Marquinho, motora do Frango Lapa. Tá bom, tá esperando aí, viu? Ô, gente, o gemido do Milton Júnior parece uma pessoa que está recebendo um espírito. É, lembra mesmo. É verdade. Seu bumbum me apertou. Ai, ai, quem mais? Já não bastava você, agora mais um. Quem é esse metido que está com você? Posso saber, sou eu. Mas metido por quê? Metido por quê? O que eu te fiz? Tá sempre aberto. Bom dia. Eu queria pedir uma música aí, queria pedir o Fundo da Grota. E queria oferecer pra todo mundo que eu tô devendo aí, pro banco do Sicredi, pro banco do Itaú, pro SPC, pro Serasa. Queria oferecer pra todos eles, porque eles são muito importantes na minha vida. Me ligam todo dia, eles lembram de mim. A galera gosta de você, cara. Essa é a verdade. 929-9534-7314. É só você mandar o teu áudio, mandar a tua mensagem. Ah, tá faltando ovelha, vou tocar ovelha já, viu? A madrugada tá animada, tá faltando só o Jorge. Rapaz, sabe que o Jorge ainda não ligou? Você percebeu também que não tocou a música dele, né?
Só quando ele liga, parece que é uma ligação, né? Tem o detector de presença. Aí quando ele liga, toca a música. Oi. Paulo de Guarulhos, confeiteiro. O que tem? Bom dia, Fabinho. Bom dia, Cadu. Bom dia. Ô, Fabinho, foi eu nesse sorteio aí também do kit maquiagem. Ah, é? Você quer usar maquiagem ou vai dar pra sua esposa? Fabinho, bom dia. Bom dia. Bom dia, Cadu. Bom dia. Fabinho, você sabe a diferença do gato com sabonete. Manda ele passar os dois no rabo. Aquele que arranhar é o gato. Abraço, Fabinho. Você sabe a diferença do gato e do sabonete ou não? É, o que eu vi ele falando que o que arranhar, passa no rabo e o que arranhar é o gato. O meu gato dá uma arranhada na minha bunda às vezes, que eu tô dormindo. É. Ele pula na cama e dá uma arranhada na minha bunda. Sabe que o meu gato chama Jorge? Eu tenho um gato também. Você tem o seu gato chama Jorge? Jorge, é. Ele é corno também ou não? Ah, o pai chama Jorge, é verdade. A mulher que não. Oi, bom dia. Que é a Elisa de Jockey. Aham. Queria estar participando do sorteio da maquiagem. Elisa do Jockey. Vai ser um prazer pra mim. Mas é lá de Santos. Obrigada e um bom dia. Tô comendo bolo. Se fosse daqui de São Paulo, a gente já pensava outra coisa. Oi, Neto, querido, que é um bolo? Escuta até as 5. Tamo junto. É nóis. X Sampa. Nossa, tem um bolinho gostoso que deixaram aqui, ó. Boa noite, meu querido. Rodrigo Ribeiro, Santo André, Parque das Nações. Fala. Me coloca nesse sorteio aí da maquiagem. Já tá. Pra dar de presente de Natal pra minha noiva. Que tô sem condições. Tá certo. E coloca aí, por favor. Tem que fazer por onde. Espero tá ganhar. Certo. Tá certo. Tem que tentar. Cadu, bom dia, Fabinho. Bom dia. Vim pra casa aqui, o Elias. É nóis, moleque. Motorista da Cota 200. É nóis. Fabinho, já que fizeram uma pergunta, qual a diferença? Qual a diferença da cuca pra castanhola? Responde aí, moleque. Você sabe. A cuca pra castanhola? É. Não sei. Qual que é, Cadu? Eu nem imagino, velho. Homens e gatos são iguais. Os dois fazem carinho quando querem comer. Uau. Verdade. Uau. Verdade. Fabinho, o Jorge não é um corno, o Jorge é inocente, sabe nada. O que o Jorge falou? Eu não ouvi o Jorge, eu tava comendo. Não, o Jorge não veio hoje, porque perguntaram do Jorge. Eu falei, não, vocês perceberam que nem tocou a música dele, porque quando ele aparece tem o detector de presença. Tem, a música já dispara na hora, cara. Ô, Fabinho, eu queria ser seu gato pra arranhar sua bunda. Que isso, velho? É assédio isso aí, viu? É assédio. Peraí que eu vou pegar mais um pedaço de bolo. Você quer um pedaço de bolo, cara? Quero. Tá gostoso, cara. Quero. Vou trazer uma bandeja aqui pra nós. Que é isso? Tem câmera nesse estúdio aqui, velho? Tem. Acho que eu não duro até o final da escala, não, viu? Tô desconfiado. Bom dia, Fabinho. Bom dia, Cadu. Bom Parabéns dia. Pelo programa. Obrigado. Uma ótima sexta-feira a todos nós aí. Hoje é dado tomar o gole, né? Não é não? Quem fala por aqui é o Fabiano. Escuto pela 95,3 Francisco Beltrão, Paraná. Opa! Obrigado, abraço pra todo mundo aí de Francisco Beltrão, ouvindo a Rádio Massa. Nada gostoso. Ei, Fabinho, bom dia. Bom dia. Eu sou da PG. Sorteio da maquiagem aí pra eu presentear minha esposa. Pode deixar. Tá na massa, isso aí. Tá todo mundo querendo fazer uma média com a esposa, com a minha recador. Com a Ketcher, tá bom. Recebi uma mensagem no meu WhatsApp. Ah. É o chefe, ó. E aí? Vocês estão comendo no estúdio. É nada. Passa no RH. Tá sério. Qual do chefe? Nenhum, mentira. Tô mentindo. Deu uma mensagem da Larissa. Qual Larissa? A Larissa, minha amiga. Ela é de Campinas, só que ela deve estar em São Paulo. Tá sem sono, tá ouvindo Companhia da Massa. Beijo, Larissa. E aí, aquela foto que o cara mandou ali, velho? Ah, pelo amor de Deus, cara. Que é isso aí, cara? Bom dia, Fabi. Bom dia, Cadu. Bom dia. Fabiano Pareiro de Maringá, mais uma vez aí na frequência, meus reis. Programão tá show de bola, hein? De maluco da madrugada. É nóis. Salve, salve, galerinha. E aquela dedada no Braquiara que não apareceu ainda. É nóis. O padeiro aí que tá na atividade. Não, ele apareceu sim.
Braquera tá bravo com o Cadu. Por quê? Porque o Braquera, ele manda os áudios e você não tá colocando. Nossa, tô. Eu, Fabinho, Cadu, boa noite aí. Boa noite. De volta aí com o nome de vocês aí, o negócio. Que é isso? Pedindo kit de maquiagem pra esposa, não sei o que, não. Então vou pedir pra minha mãe. Eu junto aí também. Ela se abaixou. Ô, Morena, se você ganhar, você não vai dar pra ninguém, não? Nem pra mim? Cadu, não vai embora agora às três, não. Fica com a gente até às cinco. Quem sabe agora, depois das três, não rola uma besteirinha mais. Que é isso, hein? Que é isso? Eu vou te ligar, hein, Morena? Morena, eu vou te ligar. Sério de verdade. Bom dia, Fabinho. Bom dia, Cadu. Bom dia, Rádio Massa. Pablo de Vilhena, Rondônia, movimentando o transporte aqui sentido capital Porto Velho. Rapaz, eu não escuto toda noite não, mas eu tô rachando demais com os áudios e com vocês dois na programação. Minha rádio é massa, primeira vez que participo. Ô, rapaz. Boa, garotinho, seja bem-vindo, galera de Rondônia, ouvindo a Massa FM, alô Porto Velho, alô Cacoal, alô Jiparaná, alô todo mundo, tamo junto. Você é luz, é a estrela e lua. Tem uma moça que gosta que eu cante essa música pra ela. Manhã de sol, meu iaiá, meu ioiô. Eu esqueci quem é. Eu sei que ela gosta que eu cante meu iaiá, meu ioiô. Eu esqueci quem é. E nunca meu não. Quando tão louca, me beija na boca, me ama no chão. Amor, ó, pra quem quer que eu ligue pra Morena de Tatuí, ela não pode atender. E nem no WhatsApp ela pode ficar, mas ela fica. Mas por que ela não pode? Ah, tá trabalhando, né? Ah, ela trabalha com o quê? É monitoramento, eu acho. Controle de acesso? Eu acho que é. Pra falar nisso, a Leila apareceu hoje, gente? Não. A Leila apareceu? Acho que sim. A Leila tá ouvindo? Leila, você tá ouvindo, meu amor? Tá sim, ela apareceu hoje. Fabinho e Cadu, aqui é o Lude, tudo bem? Acabei de sair da balada aqui da festinha do programa da Eliana. Tô indo pra casa e vocês estão comendo bolo, eu vou contar pro chefe. E eu quero um pedaço, tá bom? Um beijo. Acabou. O Cadu acabou de comer, Lude. Ô, Lude, o programa já entrou de férias já? O programa do Ratinho já entrou de férias já ou não? Que beleza, hein? Ô, Fabinho, que é Fábio de Santa Catarina. Xará. Sou eu que gosto que você cante meu iaiá, meu ioiô. Ai. Beijo, gato. Beijo, lindão. É mesmo. Você fala pra gente mandar mensagem, vocês não lêem as mensagens. Muito chateada. É isso. Hashtag chateada. Como que é seu nome, meu amor? Deixa eu ver aqui. Só esqueceu disso? É, aí, cadê? Fabinho. Aí, Cadu. Oi. Tô vendendo árvore de Natal pra dar uma melhorada aí no orçamento, tá ligado? E ela começou. Porque o negócio tá crítico, a situação tá crítica pra todo mundo, então pra dar uma melhorada no orçamento, tá ligado? É, né? É, R$50, baratinho, cara. É, né? Já vai. Já te dou uma montada, tá ligado? Já te dou uma montada. Prontinha, tá ligado? Tu só tem que dar o pisca-pisca. Dando o pisca-pisca, eu já te dou uma montada. Ai, tchau. Tchau. Fechou? Fechou. Ó, é a Lili Lima, mora em Quatro Barras, região metropolitana de Curitiba, ouço a massa durante o dia, mas à noite comecei ontem, quero dizer que vocês são incríveis, eu dou muita risada. Ô Lili, seja bem-vinda à nossa madrugada, viu, meu amor? Seja bem-vinda. Mais uma mensagem dela aqui, ó. Vamos ver aqui. Ô, é sério que vocês não vão ouvir meu áudio, mandar beijo pra mim? Aí, ó. Tá muito braba. Não, Lili, meu amor. Lili Lima, seja bem-vinda ao Companhia da Massa. Sua militar, ela tá toda de militar na foto, toda trabalhada no militar. É isso aí, um forte abraço pra você aí, sua maravilhosa Lilima, ok? Fala, Ludi. Isso mesmo, Fabinho. Estamos de férias. O chefe tá fazendo alguns merchandising e logo. Estaremos de férias, graças a Deus. E que venha 2020 com muito sucesso. Beijo. Ô, Lude, vocês saíram de férias e até hoje eu não fui no programa, hein? Vocês estão de sacanagem. Também não vou dar sua camiseta, não, viu, Lude? Ah.
Até agora eu não fui no programa. Ô, seus dois corninhos. Ah, de Catal. Não vai pôr minha mensagem no ar, não, pô? Ah, tá. Põe meu áudio no ar aí. Tá aí, pô. Sacanagem, velho. Desde ontem tá mandando aí mensagem, vocês não abrem. Tá aí. Uma panelinha aí, ó. Abre sempre os mesmos. Uma palhaçada isso aí, cara. Tô ficando chateado já, velho. É palha assada, palha frita, palha cozida. É dois trabalhos. É um trabalho pra ficar chateado e outro pra deixar de ficar. É, e é um trabalho pra mandar áudio pra reclamar. Mas eu falei o quê? Fabinho! Cadu! Oi! Ô Cadu! Oi! Cuidado com esse Fabinho aí, velho. Por quê? Ele atira pra tudo quanto é lado nessa rádio aí. É mesmo? Você viu mais cedo aí com a menina que tava aí, né? Fica ligeiro com a bunda no banco aí, não, que você vai ver na cadeira. Delegado, taxista. Ó, oh, é verdade que o Vando morreu depois que cheirou a calcinha da Ângela? Adeus, adeus Fabinho, até a volta, se cuida bastante. Já tá me mandando embora, ou aqui? Eu vou embora às 5, rapaz, quem vai embora às 3 é o Cadu, não é eu? Eu vou embora daqui a pouco. O Cadu não tá vendo que o Fabinho não quer ler as mensagens do pessoal e depois joga a culpa em cima de ti. Não tá percebendo? Você deixou o cavalo no cachorro. É sempre assim, velho. É... A culpa é sempre do estagiário. Vai lá no meu Instagram que vocês vão ver quem que tá mexendo na mesa de som. Quem tá mandando as mensagens. Mas ele tem um tablet ali também. Tá? É, eu tenho, mas eu não tenho o poder que você tem nas mãos. Ah, tem o poder. Hadouken! Tem o poder aqui, ó. Oi, aí. Dá esse kit de maquiagem e vai pro intervalo. Calma, rapaz. Até Moblas que tá escutando nesse momento a 92.9. Não é droga e nem álcool, mas é vicia. Um abraço. Olha o carro dos meus ovos chegando na sua rua. Ganhei uma Kombi, a herança do meu pai. Comprei ovo pra vender e tô no corre do carro. Fica aí sabendo porque o meu carro é louco. Fica aí sabendo porque o meu carro é louco. Olha o carro do ovo, olha o carro do ovo. Olha o carro, olha o carro, olha o carro do ovo. Olha o carro do ovo, olha o carro do ovo. Olha o carro, olha o carro, olha o carro. Olha o carro dos meus ovos. Fica promoção, então a gente faz. 30 ovos é 10 reais. Olha o carro do ovo. Olha o carro do ovo. Ah, Larissa, beijo pra você, tá em Campinas, baixou o app da Massa FM, já que não tá conseguindo dormir, sobre eu comer no estúdio, poderia ser aquele pão maravilhoso, pão de mel maravilhoso que eu te levei uma vez, mas você tá longe agora. Ué, quando você vier pra São Paulo, você traz o pão de mel e aí nós vamos comer juntos esse pão de mel. Nós vamos nos lambuzar todos de pão de mel. Eu passarei pão de mel em você e você passará pão de mel em mim. Ficaremos todos melados e grudados. Formigas andarão pelo nosso corpo. Seremos picados pelas formigas. Ai, meu Deus do céu. Fabinho, caiu o sinal da rádio. Fabinho, deixa eu ver seus ovos. Ô, Morena, você pode... Você pode ver, você pode fazer um omelete, você pode fazer ovo mexido, você pode fazer o que você quiser, Morena. É isso mesmo. Eu trabalho no monitoramento de um condomínio. Fico de olho nas ruas principais e todo o perímetro deles. Tem uma câmera bem em cima de mim, eu não posso ficar no WhatsApp, em rede social, senão meu patrão vem com o meu rabo, mas eu sou teimosa e eu vejo do mesmo jeito. Vamos ver, né? Torcer pra não dar ruim. Beijo. Morena, eu queria ser seu patrão pra quando você fizesse alguma coisa errada eu comer seu rabo. Eu queria, de verdade. Eu queria mesmo. Você faz, ó. Morena, você fez a coisa errada. Vou lá e como o rabo dela. Entendeu? Ê, Morena. Quero bolo também. Manda beijo pra mim. Tô escutando vocês. Quero kit de maquiagem. Perdi o sono até. É a Fabiola. Fabiola de São Bernardo do Campo, Terra do Jorge. Fabiola, beijo pra você.
Rádio Massa, meu nome é Tatiane, hoje é meu aniversário. O que a rádio vai me dar de presente? Eu vou te dar de presente um beijo. Eu vou te dar de presente parabéns. Que o seu dia seja maravilhoso, que o seu aniversário seja espetacular. Essa nova fase que começa a partir de agora na sua vida, que ela venha repleta de alegrias, que ela venha repleta de sucesso, de saúde, de muita paz. E é claro, de alegria. E é claro, sempre na companhia da Massa FM. Adeus, Cadu, pega no meu peru. Morena, estão perguntando se você gosta quando o patrão come o rabo. Dando risada só. Ô, Fabinho, tô em Ponta Grossa. Tô dando risada sozinho e te ouvindo. É a Késia. Beijo, Késia. É só da sexta-feira que o povo já tá falando em comer rabo. É chefe mal-humorado, gente. É, vocês não estão entendendo. Não é besteira. Ele é chefe mal-humorado. Chefe que vem lá e dá aqueles, né? Aquelas fumadas. Então. Fala, Fabinho. Vê meu áudio. Ô, Fabinho. Aqui é o Tavares de Maringá. Toque a ovelha aí, vai. Tem café aí? Quero café! Quero café! Fala, Micaelzinho! Ô, Fabinho, o Rodrigo Mason, ele não tá podendo ouvir o programa, mas ele te mandou um abraço. Então eu tô passando aí pra dar um recado. Boa! E mandar um abraço pra ele também, que é um brother, um grande amigo pra mim também. Ele é, ele. Micael de Guarulhos. Ele, o Rodrigo, a Cibele e o Xoxoteiro são os. Se eu tivesse dinheiro, eu contrataria os três pra serem redatores do programa, porque eles são muito criativos, né? O Rodrigo, a Cibele e o Xoxoteiro. Se eu tivesse grana, eu contrataria os três para serem redatores do programa, para escrever as coisas, porque eles têm umas sacadas muito boas, né? A Larissa tá dizendo aqui, ó, que ela prefere ser, em vez de ser picada por formiga, ela quer ser picada por outra coisa. É, eu tenho uma minhoca aqui que ela morde. Eu tô triste, você nem falou comigo hoje. Falei sim, meu amor. Tudo bem, é Esther Andriele. Falei sim, meu amor. Você é uma linda. Beijo pra você, viu? Caiporada, não vai embora, já tô morrendo de sono. É de novo essa? Tá chegando a hora do Flamengo jogar! É verdade, o Flamengo. O Flamengo vai jogar. Olha, Fabinho, isso nunca aconteceu. Mas se acontecesse, eu acho que seria bem gostoso. Ai, ai, ai. Moreno, eu queria tanto poder te ligar, viu? Ô, Fabinho, você é fogo, viu? Só porque minha avó não pode ouvir essa música do Vando, você tinha que colocar essa música? Não fui eu, foi o Cadu. Você já sabe, né? Minha avó é surda, não pode ouvir. Ô, Fabinho, pelo que eu percebi, a Morena falou isso no ar porque ela tá fraco de serviço. Mas ela não foi pra casa do Milton Júnior porque o patrão dela já deve ter dado mais uma comida de rabo nela. Aliás, o Milton Júnior, ó. Viu? Se tiver meio fraco de serviço aí, vem aqui e chupa meu. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. O fã do Catarina, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos marcar um encontro entre você, ele é DJ, eu acho que ele continua na Massa FM, vamos fazer o seguinte, nós vamos marcar um encontro amoroso entre você e ele. Aí você vai lá, você mata a saudade, ele fala no seu ouvido, entendeu? Ele fala no seu ouvido, aí você mata a saudade dele. Então vamos marcar um encontro aí, tá bom? Mulher de amigo meu. Será que essa minhoca morde mesmo? Até hoje eu não vi. Fabinho, tá na hora do Flamengo perder feio. Thiago Gonçalves, fala, Thiagão. Fala, meus queridos da Rádio Massa FM. Oi. Beleza? Aqui é o Thiago, motorista de aplicativo, na madrugada de São Paulo, Campo Limpo, Zona Sul. Um abraço pra você, meu querido, essa rádio maravilhosa. Eu queria pedir pra vocês, se não fosse incomodar muito, cara, aquela música lá, eu acho que é do... Esqueci o nome, de Matheus e Cauã, não, é... Esqueci o nome do cara. Eita. Ela é mais ou menos assim, ó. É. Tem pedaço meu em cada bar. Oh. Tem pedaço
pedaço meu em cama de alugar. É, mais ou menos assim, essa música é linda demais. Se você puder mandar pra mim alegrar aí, que eu tô meio parado aqui agora. Ah, tá, é bom demais. Tá meio fraco de serviço? Mulher da amiga. Então pera aí que nós vamos. Essa música aqui é bonita, eu vou falar em cima dela, tá bom? É, você tá meio fraco de serviço aí, cara? Milton Júnior tem um recado pra você, ó. Viu? Se tiver meio fraco de serviço aí, vem aqui e chupa meu pit, então. Porque toda primeira vez, tô aqui me divertindo com vocês, adorei, vocês são demais. Fabinho, tá todo mundo querendo peru. Ô, lindeza, ô, Fabiola. Pô, primeira vez você ouvindo e logo no dia que eu vou sair, meu. Fui mandado embora, viu, Fabiola? É meu último dia hoje aqui. Tá desligada, bem no dia que eu fui mandado embora. A minha cara que quebrou. O Cadu tava aqui porque tá treinando pra ficar no meu lugar. O Cadu puxou meu tapete. Só um beijo seu, morena de Tatuí. Tem pedaço meu em cama. Essa música é um espetáculo, né? Nossa. Tem pedaço do meu coração pra todo canto. Só um beijo seu pra sair juntando. Do que, meu filho? Ponha esse áudio, ponha. Aprenda a escrever primeiro, rapaz. Coloque, ponha. Existe ponha. Chupa meu áudio. Ô, Fabinho, já aproveita, já que você quer me contratar, então, já contrata, porque já, dia 30 é meu último dia aqui, dia 7 eu pego a minha carteira de trabalho. Partiu Massa FM. Eu não tenho dinheiro, filho. Vou na hora. Eu não tenho dinheiro. Chuchoteiro de americano. Eu não tenho dinheiro, cara. Pedaço meu em cama de alugar. O que seria pedaço meu em cama de alugar? Só um beijo seu pra sair juntando. Tem pedaço meu em cada bar. Tem pedaço meu em cama de alugar. Tem pedaço no meu coração pra todo canto. Só um beijo seu pra sair juntando. Sexta-feira. E aí a gente nem comemorou, né, meu? Meu coração pra todo canto. Cara, essa música é muito linda. Como eu queria estar apaixonado pra curtir essa música, ó. Nossa, eu vou colocar um pedacinho aqui de novo, ó. Queria estar apaixonado pra curtir essa música apaixonada. E no meu telefone tinha que vir um sensor. Essa é muito boa, né? Muito boa. Pra desligar a minha cara. Minha cara que quebrou. Essa é a música do Milton Júnior pra Ângela, porque ele tá caindo aos pedaços. É a música do leproso, né? É a música do leproso. Tem pedaço do meu coração pra todo canto. Só um beijo seu pra sair juntando. Tem pedaço meu. Bom dia, Fabinho. Acho que o Milton Júnior levou uma dedada. Ai, ai. Por isso que ele urrou e fez o exame da próstata. Ele urrou, velho. Eu, Ailton de Nipuã, interior do estado de São Paulo. Vocês querem? Oh, obrigado. Vocês querem ouvir o Milton Júnior gemendo de novo? Isso aqui é um momento histórico no rádio brasileiro, gente. Escuta isso aqui. Tem pedaço do meu coração pra todo canto. Só um beijo seu pra sair juntando. Oh, oh, oh. É
meu último dia, eu fui mandado embora. Eu mandado embora. O rapaz aqui, ó. Rapaz aqui me derrubou, ó. Não foi nem o Mandioca que me derrubou, foi o. Foi o fã clube Catarina aqui que me mandou embora. Ai, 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 meu. Sexta-feira! Hoje é sexta-feira, menino. Já encerrei o expediente, já vou falar batido. Cobrador, não adianta ligar pra mim hoje, não. Hoje eu não pago ninguém. O dinheiro de eu beber cachaça, eu não desvio pra nada. Não tô nem aí. Seja de carreira. Verdade, Morena, boa ideia. Eu vou fazer a vinheta de abertura do Metendo Espeto, o gemidão do Milton Júnior. Não vai ser mais gemidão do WhatsApp. Vamos mandar agora, né? Em vez de ser gemidão do WhatsApp, desse aqui, ó, cadê? Deixa eu ver se eu tenho aqui. Esse aqui, ó. Não, não vai ser mais esse gemidão aqui do WhatsApp. Gemidão do WhatsApp será a partir de agora. O presidente vai decretar. Presidente vai decretar o novo gemidão do WhatsApp. Cerveja, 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 cerveja. Ó, vamos lá. A partir de hoje, vamos lá, presidente, vai. É isso aí, ok. Eu gostaria de mandar essa mensagem a todos vocês brasileiros, a todos vocês brasileiras, ok? De todos os estados da nossa nação, ok? Eu gostaria agora de deixar decretado que o gemidão, que esse aqui, será substituído a partir de agora por esse aqui. Chega de patrão, o coração no céu. Ai, ai, ai. E o sol no coração. Pra tanta solidão. Cereja, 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 cereja. Na boca da morena. Bom dia, bom dia, bom dia, Fabinho. Bom dia, que é Franco Billy, se a Jess, bom dia pra todos aí da Massa FM. Eu. Fabinho, eu queria mandar um abraço, um beijo. E pro meu pai, Jair Flores, lá de Monte Alto, estado de São Paulo. Fazendo aniversário. Fez Opa. Aniversário ontem, dia 19. Parabéns, pai. Mandar um abraço pra ele lá. Muita saúde. E sextou. Tchau, obrigado. Sextou, sextou, sextou. Poucas coisas me deixam com vergonha. Uma delas, esse gemido do Milton Júnior, que vergonha alheia. Fabinho, aqui é o Jean de Vaipurã, no interior do Paraná. Fala, Jean. Comecei a acompanhar o seu programa há uns 3 dias atrás. Tô gostando, hein? Parabéns. Vem com nós, meu irmão, vem com nós. Agora 3:19, se você quiser participar também, ó, 929-9534-7314. Ô, Fabinho, seu baitola. Fala. Me passe teu endereço que eu te mandar um carpane de Natal. E contrata eu nessa rádio também. Eu já falei pra fazer um quadro... Já falei pra fazer um quadro Zaca Responde. Você não fala nada, pô. Bom dia, Fabinho. Essa do Milton Júnior aí, já emenda aí, ó. Você tava no consultório médico. Diz quando o médico, ele socou-lhe o dedão, perguntou pra ele, ele gemendo, que como é que tá se sentindo bem, e ele olhou pra trás e falou, eu sinto que te amo. Eu, Antônio Roberto de Lima, Nova Andradina, Mato Grosso do Sul. O Milton Júnior tava passando mal ou tava cagando? Fabinho, os dois gemidos juntos fica legal. Bom dia, Fabinho, bom dia, Cadu. Aqui é Rudinei de Correia Pinto. Quero participar do sorteio da maquiagem. Beijo, Rudinei, beijo, beijo, beijo. Ah, eu
hoje é sexta-feira, que delícia. Ai, sexta-feira, só gostosa. Nossa, me arrepio. Ai, sexta, que bom que você chegou. Que bom nada, não vai fazer diferença nenhuma. Vou trabalhar o fim de semana inteiro mesmo. Não quer gostar de você. Pô, quebrou no meio, meu barato, meu. Louco, viu? Achei que vinha aí alguma coisa especial, quebrou, cortou no meio, meu. Didi. Aldemir, São Vicente, tamo junto, Aldemir. Oi. Bom dia, Fabinho, bom dia, Cadu, aqui é o Júnior de Nova Andradina, Mato Grosso do Sul. Rapaz, essas coisas aqui no Mato Grosso do Sul não se cria não, viu? É só pro seu lado aí, viu? Rapaz, cuidado com isso aí, vai que pega. Vai que esse mal passa pra vocês dois aí no estúdio. Toda dengosa. Bom dia. Paulão de Balneário Camboriú. Um abraço, Fabinho. Por esse moço também, o outro também. Boa. Um abraço. Boa. Tudo de bom pra todos que estão escutando. Minha rádio é massa. Obrigado, obrigado. Melhor o gemido dele do que o ronco do meu marido aqui no meu ouvido. Cama de alugar é motel, Fabinho. Fabinho, como eu faço pra conseguir esse áudio que você colocou aí de sexta-feira? Procura no YouTube. No YouTube, digita lá, é sexta-feira. Mistura o gemido do Milton Júnior e o da vovó do sexo. Esse gemido do Milton Júnior é porque a pantera tava pegando ele. Aí, Fabinho, bom dia! Bom dia! Hoje é sexta-feira! Uhul! Vim de fazer um churrascão e cheirar um pó! Mentira! Gostei de churrasco! Fabinho, quando será que vai ter o 13º? Porque eu fui na zona e perdi minha carteira. Agora eu não sei o que eu vou dizer lá em casa. Xiii, ferrou, mano. Manda um beijo pra Lúcia Pereira e pra Sabrina de Blumenau. Um abraço pra você, Dionísio Maia de Blumenau. Alô, Dionísio! Monga, monga, monga. Ivi, beijo, Ivi. Monga, monga, monga. Oi, Fabinho. Bom dia. Aqui é o Fabão, da Baixada Santista. Cama de aluguel. Trabalhando aqui, pegando um potente, progresso do Brasil. Esse gemidão aí, sei não, irmão. Pelo amor de Deus. Forte abraço. Oi. Ô, Fabinho. Oi. Esse gemidão do Milton Júnior me lembra quando eu morava no interior lá que. Entrava um casal de gato no cio embaixo da casa. Nossa, verdade, cara. Verdade, no telhado, né? Nossa. Mas esses gatos aí é meio... Sei lá, viu? Esses gatos aí é meio estranho. Bom dia, Fabinho, nosso camisa 10. Bom dia, filho do Bin Laden. Beleza? Rapaz, aqui na Casa de Pedra tá tenso, hein, cara? Já foi? Muita festa hoje aqui, hein? E ninguém deixou nada de cerveja pro Brasil. Já foi esse. Monga, monga, monga. Chegando a hora do Flamengo jogar. Meu, o programa que tira a gente da nossa postura, cara. Cara, esse programa é diferente, viu? Ai, Deus do céu, viu? É diferente. Fabinho, eu vi que você celebra casamentos. Por acaso você desfaz eles também? Depende do jeito que você quiser que eu desfaço. Depende do jeito, viu? Monga la monga. Oi. Monga, monga, monga. Vai, Morena. Deixa eu preparar a trilha aqui pra Morena agora, então. Agora, a Morena de Tatuí tem um recado pra todos nós. Não, Fabinho, não é pra quebrar no meio, não. É pra subir em cima, pra cavalgar e fazer gostoso, puxar pelo cabelo, dar tapa na bunda. Isso é muito bom.
gente, eu não vou conseguir terminar o programa desse jeito. Não vou conseguir terminar o programa desse jeito. É sério, o negócio aqui tá difícil. Ai, ai. Eu acho que eu vou ter que... Eu acho que eu vou ter que gemer também. Porque a Morena gemeu. Eu vou ter que gemer também. De novo. Admiro o reino animal. Quando um filhote nasce com defeito igual Milton Júnior, a mãe já mata no ninho. Ô Fabinho, esse gemido me deu insônia. Agora todo mundo na dancinha da vassoura. Oi Fabinho, bom dia, manda um abraço pra mim, Giovana de Ortigueira. Oi Giovana. Agora todo mundo na dancinha da vassoura. Agora todo mundo na dancinha da vassoura. Pensando na voz da Morena e da Leilinha. É isso. Que é isso, Castro? Que feio. Prefiro do Milton Júnior. Fabinho, o Cadu, tá passando um café aqui agora aqui. Lembrei de vocês. Deixa eu te perguntar. Vocês gostam de café na cafeteira? Ou no coador é mais forte? Vou varrendo. Oi. Esse gemido do Milton Júnior aí, eu acho que ele estava deitado junto com o Negão do Zap. O Negão do Zap tá aqui, ele participa, é o nosso Kid Bengala da madrugada. Ô menininho, eu sou seu fã, danço contigo até de manhã, danço contigo até de manhã. A dança da bruxinha, a dança preta, a dança loura. Fabinho, você sabe o resultado dessa conta? É 30% de 25%. Ou 30% de 30%. Portanto, não é 30%. Está entre 7,5% ou um pouco mais, 12,5%. Não se trata de 30%. Com o cabo da vassoura é pior do que cenoura, você pode se dar mal. Bom dia a todos. Tela azul. Acho que já é quase boa tarde, mas tá ali no bom dia ainda. Fabinho, esse gemidão do Milton Júnior já dá pra fazer parte da equipe Nação Transante já, hein? Sandro Ribas, abraço. Não sei se falaram quando eu tava em off, mas esse áudio do Milton Júnior, ele tava recebendo a massagem de 11 dedos do Zaca. Vou varrendo. Fabinho, acho que o Milton Júnior, esse dia que ele gemeu aí, é o dia que ele foi fazer o exame da próstata. O médico falou pra ele, fala 33, irmão. 1, 2, 3. Daqui a pouco. Música. E só música massa. Massa FM.
maiores artistas do Brasil você curte aqui na Massa. Eu vou trocar meu celular numa que é tijolão, que só manda mensagem e faz ligação. Se eu ver mais um vídeo seu, sem eu sendo feliz, certeza que a minha vida vai dar por um tris. Diga o que te fez sentir saudade, bote um ponto final, colhe de uma vez nossas metades. Tem como ser um pouco menos linda, tem como ser o dono da minha vida. Todo dia, toda hora, o seu artista preferido canta aqui na Massa FM. Massa. A internet via fibra ótica da Turbo 10 Telecom garante mais velocidade e qualidade com planos ideais para você. Tenha mais alta tecnologia de internet na sua empresa ou residência. Mude para fibra ótica, vem ser Turbo 10. Disponível em Céu Azul, Agro Cafeeira e Ramilândia. São exatamente 5h60. Aqui o Natal é massa. Alô, galera, alô, ouvintes da Massa FM. Aqui é o João Bosco. E aqui é o Vinícius. Nós queremos desejar a todos vocês um Feliz Natal. A minha rádio é massa. Massa. Assim você. Vai, Milton Júnior. Vovó, a vovó foi dormir? Dia Fabinho, beleza, Alex de Londrina. Cara, esse gemido aí parece quando você chega da balada, sabe? E já vomitou tudo que tinha pra vomitar e tá forçando. Verdade. É mais parecido com isso, hein? Verdade. Cadê a nossa vovó? Cadê a nossa vovó do sexo? Ela já foi dormir? Beijo, Kátia. Kátia, você quer seu beijo especial? Então tá aqui um beijo especial pra você. Imagina só nós dois andando pelas ruas de Serra Negra. Um grande beijo pra você, Kátia. Ai, se eu te pego. Não sei o que é pior, os gemidos ou os discursos. A vovó tá aqui. Oi, vovó. Não fui dormir não, meu amor. Mas eu mandei 4 áudios e o Cadu não mostra, né? Não mostra? Não foi no ar. O que você quer? Tô bem acordadinha, meu amor. O que você quer? Eu só durmo quando eu encerro o programa, tá bom? Então, beijinho, beijinho. E a vovó do sexo. Ô, vovó do sexo, eu quero fazer um crossover. Um gemido seu e do Milton Júnior junto. Um gemidão seu e do Milton Júnior. Nossa! Fabinho! É, bem que você podia pedir um gemidinho aí, como você vai demorar um tempinho pra voltar aí, né? Gemidinho dos ouvintes aí. Ah, pode ser de todos aí. Não, vai ficar ouvindo. Gemidinho da Leilinha, que tá nativa aí, da Blackpink. Vai ficar ouvindo. Pelo menos lá da galerinha massa, entendeu? Gemidinhos. Deixa eu ver, o Cadu mandou uma mensagem no meu particular aqui. Eu vou colocar no ar, não tô nem aí. Peraí. Fala, Fabinho, beleza? Ô, não esquece de mandar o print lá do e-mail do Raiz pra mim, cara. Por favor. Tá bom, cara, vou mandar. Vou mandar um print lá, tá bom, Cadu? Cadu, ó, Cadu. Cadu tá me xingando agora. Ah, Cadu, faça meu favor, hein? Amanhã é o Cadu que vai estar sozinho aqui, hein? Amanhã o Cadu vai estar sozinho aqui, hein? Caramba, velho. Depois do gemidão do Milton Júnior, a Ângela não dorme, vai ter pesadelo. A Ângela gostou do gemidão do Milton Júnior. Bom dia, Rádio Massa. Bom dia, ouvintes. Esse aqui é o gemido do Cristiano.
Falou. Falou, cavalão. Abriu a porteira pros loucos ficarem gemendo. Não, não abriu nada, não. Não quero. Coisa horrível. Ô, Fabinho, será que o Cadu vai dar conta aí, ô, Fabinho? Será? O que você acha? Fala pra nós aí. Olha, Cido, dependendo se... O Cadu é casado, então não sei se ele vai querer dar conta de alguém nesse momento. Ângela, Ângela, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai. Ângela, Ângela, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai. Estou preso no trânsito com pouca gasolina. Ai, meu Deus do céu. O calor pra me rachar e lá fora é só buzina. Ai, não acredito que eu ouvi isso. Boa noite, Fabinho. Aqui é o Hermes de Balneário Camboriú, motorista aplicativo. Oi. Cara, esse teu programa é o máximo, cara. Tem que ir pra televisão pra dar risada, cara. É demais. Minha rádio é massa. Ai, abraço, meu querido. Obrigado pelo carinho, viu? Ai, ai, ai. Ô, Fabiola, meu amor, tudo bem? Fabiola, eu já até entrevistei a Neiva aqui, viu? Eu já até entrevistei a Neiva aqui. É, eu ia entrevistar a Ivete do Sinarzinho, mas ela não me atendeu porque disse que ela toma um diazepam, aí ela dorme cedo. Eu já entrevistei a Neiva, já liguei pra Neiva e falei com ela ao vivo aqui já no programa. Muito obrigado por lerem minha mensagem. Muito feliz com isso. Oi, meu amor. E agora vocês vão ter que me aguentar, viu? Venha. Por muito tempo. Beijo pra você. Bom dia. Venha que eu aguento. Venha que eu aguento. Chama o SAMU que isso não é gemido, é falta de ar, pode ser infarto. Milton Júnior, tô preocupada, você tá bem? A Ivy tá preocupada com você, hein, velho? Ângela, Ângela, assim você me mata. Ah, eu te pego, ai, o Rosivaldo fica gravando tudo, velho, acho que ele ouve depois. Eu acho que ele ouve depois. Bom dia, bom dia, Fabinho, minha delícia. Oi, meu amor. Amanhã você já não vai estar mais com a gente? Não. Ah, não faz isso não. Mas eu estarei com tua falta. Eu estarei com você na Espanha, viu? Eu vou ter que trabalhar nos feriados. Sem você vai ser duro. É, tá, é duro mesmo. A gente, né, vai ter que fazer mole, né, mesmo. Ficar não. Mole, né? É. Aí, Fabinho, boas férias, meu amor. Vou estar aqui esperando o teu retorno, viu? Já que você não vem pra Espanha, né? Madrid não está perto de São Paulo. Que peninha. Manda beijinho aí pro pessoal do grupinho Massa FM. Hoje estive fora um pouquinho por causa do cansaço mesmo. Tá bom. Mas ligada na Massa FM. Beijo, meu amor. Beijo pra você, viu? Taninha, né? A nossa querida Taninha da Espanha. Taninha maravilhosa. Bom dia. Só passando pra deixar um bom dia a todo mundo aí fora. Bom dia pro pessoal da galerinha da Massa. Boa, jovem. Bom dia a todos os ouvintes da rádio aí. Boa, boa, boa. Realmente a sua rádio é massa. É nós, querido. Tu é cara. Tamo junto. Cara, tamo junto. Pera aí, deixa eu colocar. Eu que anima a madrugada, cara. Sai daí não, hein? Pena que você vai sair de férias. Volta logo, hein? Um abraço. Márcio Victor aqui da Baixada Santista. Isso aqui é o Cido. Cido de Maringá cantando Fogo e Paixão. Curtir, vai. Ô Fabinho, esse Milton Júnior parece aquele zumbi do Walking Dead. Com tesão. Cido! Nunca meu não.
Quando tão louca, me beija na boca, me ama no chão. É, gente, não vacilem, porque o Rosivaldo tá gravando tudo, viu? Ô, Fabinho, eu tenho certeza que o Milton Júnior aí não é gemidão. Isso aí foi o santo baixando ele. Ele acabou de receber a entidade aí. É, ele foi no centro do seu bombom. Oi, bom dia. Bom dia, Fabinho. Ademir de Curitiba. Ô, Fabinho, já arrumaram o apelido pro Cadu aí ou não? Coloca o apelido dele de teta de cadela. É, teta de cabra, acho que colocaram, né? Teta de cabra. Foi teta de cabra que colocaram. E aí, cowboy viado? Longe de casa faz mais uma semana. Bom dia, Fabinho. Fabinho, essa remissão do Milton Júnior aí, ó. Esse aí no consultório médico, fazendo exame de próstata. E o médico socou o dedão no rabo dele. E ele, numa remissão danada, o médico perguntou pra ele: o que tu tá sentindo, meu filho? Diz que ele olhou pra trás com os olhos cheios de lágrimas e falou pro médico: eu sinto que te amo. Ai, boi viado. Senta, eu sei que senta. Ele senta. Hoje tá sem graça o programa, vou pra concorrência. Tchau, vai com Deus. Eu preciso colocar essa musiquinha aqui. Vai com Deus. Eu não tenho, né? Deixa eu ver se eu tenho aqui. Só pra levantar o rabo. E aí, cowboy viado? Deixa eu ver aqui. Zap, papapá, risada. E aqui no rodeio. Brilha manchete, rezo. Criança. Graxa seu sapato. Eu não tenho, mas eu vou. Quer ver? Eu vou tocar uma música aqui. Aê, cowboy viado. Eu vou tocar uma música e vou editar aqui rapidão. Que deu vontade agora de. Antes de eu sair de férias, uns dias. Ah, não, tem aqui sim, ó. Tem aqui. Achei. Não vou precisar sair, não. Ó. Vou repetir a mensagem do cara. Hoje o programa está sem graça. Vou pra concorrência. Não tá aqui, não. Não tente sorrir por mim. Ai, Telinha, meu cachorrão das madrugadas, me chama de sua cachorra. Vamos, me pega com força. Delícia. Que é isso? E que telinha do céu, hein? Pra quem não sabe, esta é a Leila, tá, gente? Nada a ver. Oi. Olá, Fabinho, vai sair da rádio agora. Quem que eu vou comer? Vai comer. Ô, Fabinho, você está por fora aí. A vovó do sexo tá aqui em casa hoje comigo. Mentira. Reginex, vovó do sexo. Ela é terrível. Não, a vovó do sexo é a Ângela. Não tentem tirar a coroa da nossa vovó do sexo. Boa madrugada, Fabinho. Seu programa é muito bom. Mas esse Milton Júnior não canta nada que preste, não sai nada que preste da boca desse camarada aí. Isso aí é uma cadeia de demônio que ele tá com ele aí. É o quê? Ô, bicho que canta ruim, que não faz nada que preste, viu? Não. É esse tal de Milton Júnior. Não, eu gosto das músicas dele. Fabinho, esse gemido do Milton Júnior, já sei, a vovó do sexo fazendo fio terra nele. Oi, quem tá aqui? Ô, Fabinho, bom dia a todos aí. Boa sexta-feira. Esse gemidão do Milton Júnior aí tá aparecendo mais que ele tá no banheiro soltando barro, hein? Você tá é doido. Fabinho, meu amor. Fala. É a vovó do sexo. Fala, vovó. Escuta, põe no ar, por favor, que eu tenho que mandar um beijo. Me colocaram no grupo da galerinha, da massa. Muito obrigado, pessoal. Eu quero mandar um beijo pro Bob, de Curitiba. Já adicionei o WhatsApp.
O Gel, né, aquele Xoxote, não sei o nome dele lá. Xoxoteiro. De americana, um beijinho, Gel. O Jô da Água Verde, aqui de Curitiba, também já adicionei. O Telinha, de Campo Belo, beijo, Telinha. Obrigado, Telinha, já até adicionei. E o Braquiara, aquele xarope. Tchau, tchau, povo. Até amanhã, hein? Amanhã meia-noite tô firme. Tá bom, Cucadu? Beijinho, beijinho da vovó do sexo. Mua. Mas o Telinha também, o Telinha quer comer todo mundo, né, velho? Pelo amor de Deus. Só consegui pegar a música, vá com Deus. Não, mas tem eu tentei aqui, pelo menos. Não, já tem aqui, ó. Eu achei. Pra quem reclamar, agora eu não vou mais. Não vou mais ficar bravo. Eu só vou soltar isso aqui, ó. Fabinho, Telinha deve ter muito dinheiro pra pegar essas mulheres, pra ficar gemendo e falando deles sem serviço. Oi, fala. Fabinho, hoje não tem 13º, hoje Fabinho. Hoje tem. Segunda parcela. Domingo eu tô de folga, Fabinho. Daí eu vou tomar aquela gelada sossegada. Vai estar meio fraco de serviço? Vai pra cá, Fabinho, pra nós tomar uma gelada junto, Fabinho. Boa, boa, boa. Hot Company Massa. Aqui, ó. Se o Telinha morrer do coração, a culpa é da Leila. Kiko, não tem nada aí. Não tem nada, o cara manda áudio em branco, velho, pelo amor de Deus. Fabinho, olha o Milton Júnior. É uma cabra. Fala, Fabio Cadu, mano. O Milton Júnior, tá ligado? Fazendo amor com a vovó do sexo aí, se sentiu o Capitão Caverna, não parecia, mano? Capitão Caverna! Mano, mas lembrou muito esse vídeo que eu tô mandando aí pra vocês assim, mano, que o meu pra gravar o gemidão assim é tipo a Leila teve que dar uns tiros no Milton Júnior pra ele gemer, parece essa cena aí da morte aí, mano. O gemidão do Milton Júnior num clima natalino. É o Fabinho. Oi. Aproveita que você vai entrar de férias aí, ó. É. Vem pra cá. Aqui em Campina Grande do Sul, vem participar da nossa festa aqui do Segurança. Vai ter cerveja roda, hein? Aí sim, hein, rapaz. Aí sim. Eu vou aproveitar que eu vou estar meio fraco de serviço, entendeu? E aí, bom dia, Israel de São Sebastião, Litoral Norte. Hoje é sexta-feira, 13º da conta. E daí? Não recebeu porra nenhuma mesmo? Vai descontar a pensão, vai descontar o INSS, não vai sobrar nada pra mim. Valeu, galera. Vou ficar aqui. Gemidão do Natal. Fabinho, meu delícia, meu bebê, meu gostosinho. Oi, minha alegria das madrugadas. Oi, minha entupidinha. Te amo. Independente do que acontecer, eu te amo. Oi, minha entupidinha. E te acompanharei por toda a vida, tá bom? Beijos, beijos. Desejo Feliz Natal, boas festas e tudo de melhor. Que sua vida seja só sucesso, saúde, paz e muito que esse Jota na sua conta, no seu bolso. Bebê, beijos, beijos molhadinhos por todo o seu corpo. Beijo, beijo. Ai, que gostoso. Beijo, minha entupidinha. Tudo demais. Mas eu estou sozinho. É isso aí, Rádio Massa. Parabenizar vocês aí mais uma vez. A minha rádio é massa. Pra quem não está feliz, tchau, obrigado. Fabinho, na escuta até as 5. Bora, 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 até as 5 da manhã. Fala pra vovó do sexo me jogar na parede e me chamar de lagartixa. Alô, massa, aqui é o Luciano. Alô, Fabinho.
Fabinho, Rádio Massa, até Luciano, São Sebastião do Paraíso. Forte abraço, São Sebastião do Paraíso, é massa, audiência bombante. O cara tá no banheiro dando uma barriada e o troço não tá saindo. Milton Júnior estava tendo uma cólica menstrual. Fabinho, eu vou pedir um favor pra você. O Bundinha de Pato escuta a Rádio Massa todo dia na maior altura. Está esperando você falar o nome dele, pelo amor de Deus. Pede pra esse boca de macaca baixar o volume do rádio, senão os vizinhos vão acabar invadindo a casa dele e batendo nele. Na boa, faz essa. Ô, Bundinha de Pato!